Eu sou Vera Santos, do Grupo Espírita Recanto da Prece e também da TV Nova Luz, um centro espírita virtual. Nossa reflexão de hoje será do livro Apostilas da Vida, psicografia de Chico Xavier, pelo Espírito André Luiz. O título é Caridade do Dever. De quando a quando, troquemos os grandes conceitos da caridade pelos atos miúdos que lhe confirmem a existência. Não apenas os fatos de elevado alcance e os gestos heróicos dignos da imprensa, beneficência no cotidiano. Não empurrar os outros na condução coletiva, evitar os serviços de última hora nas instituições de qualquer espécie, aliviando companheiros que precisam do ônibus em horário certo para o retorno à família. Reprimir o impulso de irritação e falar normalmente com as pessoas que nada têm a ver com os nossos problemas. Aturar, sem tiques de impaciência, a conversação do amigo que ainda não aprendeu a sintetizar. Ouvir, como se fosse pela primeira vez, um caso recontado pelo vizinho em lapso de memória. Poupar o trabalho de auxiliares e cooperadores, organizando anotações prévias de encomendas e tarefas por fazer, para que não se convertam em andarilhos por nossa conta. Desistir de reclamações descabidas diante de colaboradores que não têm culpa das questões que nos induzem à pressa nas organizações de cujo apoio necessitamos. Pagar sem delonga o motorista ou a lavanderia, o armazém ou a farmácia que nos fornecem as necessidades, sem a menor obrigação de nos prestarem auxílio. Respeitar o direito do próximo sem exigir de ninguém virtudes que ainda não possuímos ou benefícios que não fazemos. Todos pregamos reformas salvadoras. Guardemos bastante previdência para não nos fixarmos inutilmente nos dízimos de fachada. Edificação social, no fundo, é caridade, e caridade vem de dentro. Façamos uns aos outros a caridade de cumprir o próprio dever. Muitas das vezes achamos que para fazer caridade precisamos de tempo, de local, de dinheiro, quando na realidade André Luiz nos chama a atenção aqui de que precisamos cumprir o nosso dever. Se fizermos a nossa parte, se conseguirmos cumprir essas mínimas coisas que ele cita aqui, que nem sempre é fácil, mas que devemos nos esforçar para cumprir, já estamos prestando caridade. Vamos pensar sobre isso? Que Jesus nos abençoe e ampare sempre. Muita paz para todos nós.